Fala, sobrevivente! Quer aprender um pouco mais sobre a teoria das instruções ou mapeamento de mercado? Tá cheio de problema e não sabe como resolver esses problemas? Ou não sabe o motivo de estar tão atarefado e não conseguir parar para se organizar, para dar atenção para seus amigos, para sua família? Esse podcast de hoje vai te ajudar. Fica aí com a gente que a gente vai te explicar como resolver esse problema. Valeu? Tamo junto! Fala, meu chutado, tudo tranquilo? Fala, Filipão, fala, sobreviventes, tudo tranquilo por aqui. Mais uma semana de trabalho concluída e seguimos em frente hoje para falar de mapeamento de processos, uma metodologia fundamental para a gente estar sempre otimizando os nossos processos, a nossa linha de produção, para a gente estar sempre aumentando o nível de eficiência da nossa fábrica, dos nossos processos e ganhando cada vez mais competitividade. Então, o tema de hoje é bem legal. Vamos em frente. E antes que você fale assim, ah, não, esse podcast é para produção, é para fábrica, não tem como aplicar na minha vida essa chamada aí. Não, calma. Ah, o mapeamento de processo ele é bem aplicado na vida pessoal. Só gosto de chamá-lo como mapeamento de rotina também, ou mapeamento de gargalo. E nós vamos explicar que papo é esse de gargalo, que papo é esse mapeamento de rotina, como eu vou aplicar isso no meu escritório. Eu não tenho fábrica, eu tenho uma loja, eu tenho um escritório, ou eu sou contador. Essa pode ser a solução da maioria dos seus problemas e vai te auxiliar a estar sempre melhorando pouquinho a pouquinho. É, exatamente, porque se você parar para pensar, todo o trabalho que você faz, né, toda a rotina que você tem, seja rotina no âmbito pessoal, seja rotina no seu trabalho, independente da sua profissão, você vai fazer tudo, você vai chegar no seu produto final, na prestação do seu serviço lá na ponta, através de etapas. Você vai cumprir uma etapa, depois cumprir a primeira etapa, vai para outra etapa, depois vai para a terceira etapa, e assim por diante, até você fazer a sua entrega. E a sua entrega pode ser um serviço para um cliente, pode ser um produto físico para o cliente, pode ser uma meta pessoal para você, pode ser uma meta na sua família, né, dentro da sua casa, enfim. Não importa. Se você parar para pensar, tudo na vida você vai ter que cumprir através de etapas. Então, a gente entender quais são essas etapas e quais são as fases críticas, ou melhor, a etapa mais crítica dentre todas essas etapas, é fundamental para você otimizar esse processo que você está envolvido para melhorar a qualidade da sua entrega e, no final, você fazê-la com mais eficiência. E toda essa ideia ela começou de um livro chamado A Meta. Grande livro. Então, esse livro foi muito importante para a minha vida, porque eu li esse livro, eu tinha 17, 18 anos, e foi quando eu decidi ser gerente de fábrica. E ele não é um livro técnico, ele é um romance, é a história. Uma ficção incrível. A história de um profissional que recebeu a função de gerente de fábrica, que estava para fechar, ele tinha 3 meses para resolver o problema, caiu no colo dele, nunca tinha sido gerente de fábrica antes. Ele vinha trabalhando na parte de planejamento e outras áreas, mas não como gerente de fábrica, e vai explicando como ele foi resolvendo isso e administrando isso com sua vida particular. Porque ele começou a ficar numa neurose workaholic que começou a afetar a sua vida pessoal, sua esposa, seus filhos. Então é um romance, é uma história muito legal. E ainda vamos fazer com certeza uma resenha desse livro, mas vem a primeira ideia de o que chamam de TOC, né, ou teoria das restrições. É uma leitura muito boa. Não, sem dúvida. E interessante, né? Quer dizer, como um romance, como uma ficção, pode ser aplicada na indústria, na vida real. Então, todo o conceito que ele desenvolve nesse livro é completamente aplicado na indústria. As pessoas se inspiraram nesse livro e você vê que as metodologias para otimização de processo que são aplicadas hoje na indústria e nos processos mais modernos que existem, se inspiraram justamente nessa abordagem
que eles envolveram essa ficção. Então a gente vai entender isso bem legal ao longo desse podcast, ao longo desse bate-papo. É, exatamente. E vamos explicar um pouco mais como é que funciona essa teoria das restrições, ou esse mapeamento de rotina, ou esse mapeamento de gargalos. É bem simples. Seja sua vida pessoal ou sua vida profissional, você realiza etapas, certo? Você tem processo. Então, por isso que ficou muito fácil de aplicar em linhas de produção, porque isso é bem visível. Então, a gente vai colocar daqui a pouco uma imagem aí das linhas de produção para você entender essa ideia de etapas. Então, como é que funciona? Para o processo, montando o carro, você começa montando partes da carcaça do carro, depois entra o motor, depois entra as rodas, depois entra os acessórios e por aí vai. Esse livro ele mostra o seguinte: se você administrar esses processos, você consegue identificar onde está o seu gargalo. Ou seja, o que significa seu gargalo? Significa o ponto lento da produção. É o que determina o ritmo da sua linha de fabricação. Aplicando isso para a sua vida pessoal, ou no seu trabalho, ou na sua vida pessoal. Por exemplo, vou botar o meu caso. Quando eu comecei a fazer jiu-jitsu, eu fazia jiu-jitsu depois do meu trabalho. Saí do trabalho direto lá para a academia de jiu-jitsu. E aí, quando eu chegava no final de um, estava para casa, eu não conseguia desenvolver mais nada, porque já estava tarde, a minha filha já estava para dormir, não conseguia estudar com ela, a gente não conseguia jantar, e a coisa começou a embolar. Então eu comecei a perceber o seguinte: não adiantava eu melhorar e agilizar todos os processos antes daquela minha aula de jiu-jitsu, porque o jiu-jitsu era o meu gargalo. Ele é que me fazia perder tempo para chegar em casa. Então o que eu fiz? Eu peguei o jiu-jitsu, em vez de fazer depois do trabalho, eu fazia às 5 ou 6 horas da manhã. Então, ele não atrapalhava o fluxo. E no livro isso é legal, porque o autor chega a essa conclusão quando ele está subindo uma montanha com os escoteiros. Ele ficou responsável de subir com os escoteiros, tem uma fila, então ele começou, a fila não andava, a hora ia todo mundo para frente, a hora ficava todo mundo atrás, então ele começou a reparar, não, ele toda hora tentava ajeitar a linha como um todo, e não conseguia. Quando ele começou a trabalhar com cada um dos escoteiros, ele chegou em um que, opa, esse cara é o que determina o ritmo. Então, quando eu quero acelerar o grupo, eu boto esse cara por último. Quando eu quero que o grupo diminua o ritmo, eu boto esse cara na frente, porque ele que vai determinando o ritmo do trabalho. E isso é o mapeamento de gargalos, isso é a teoria das restrições. É você localizar qual é o ponto que faz você perder mais tempo, seja na sua vida pessoal ou profissional, e trabalhar, e investir nele. Porque não adianta você querer resolver a linha como um todo, porque você não vai estar atacando o problema principal, não vai estar atacando o que a gente chama de causa raiz. E isso parece algo óbvio, né, falando assim, mas não é, porque às vezes você está envolvido num problema ou para uma atividade pessoal, você está fazendo uma pizza ou até dentro de uma linha de processo, então você sabe que está ineficiente, você percebe que não está conseguindo entregar o produto lá para o seu cliente dentro do prazo adequado, na qualidade adequada, e você começa a investigar, a investir em uma série de melhorias, você percebe que esse investimento ele não está surtindo o resultado que você queria. É porque você está focando em outras etapas, em outras fases do processo que já são mais eficientes do que aquele gargalo. Ou seja, você está focando recursos no lugar errado. Então, assim, antes de você investir na sua linha de produção, você precisa identificar, peraí, onde é que eu vou investir? Você não vai sair investindo em todas as etapas do processo. Você precisa medir todas as etapas e identificar o gargalo. Porque se você fizer um investimento pontual no gargalo, a melhora ela é instantânea. Então, daí a importância de você identificar isso. Vamos pegar um exemplo caseiro, né? Se aí que talvez esteja ouvindo a gente que não trabalha em fábrica, não tem esse feeling ainda, vamos imaginar que você vai fazer uma pizza na sua casa. Né? Boa. Você gosta de fazer a massa, fazer tudo. Você vai comprar a farinha de trigo, você vai comprar o fermento, você tem aquela panificadora lá para você, né, aquecer, preparar a massa em casa. Então você tem todas aquelas etapas de preparação de uma pizza. Você prepara a massa, você corta o queijo, você deixa a massa descansando para ela crescer, aí você estica a massa,
põe a massa no tabuleiro, vai untar o tabuleiro, né, joga lá o molho de tomate, joga o queijo em cima, põe no forno para assar, tirou a pizza, tem que cortar a pizza, etc. Servir, colocar no prato e aí você começa a comer. Só que você vai receber muitos amigos, você tem que produzir muitas pizzas, né? Você vai dar uma festa de 20 pessoas e você está preparando. Ora, concorda que todas essas etapas elas têm que estar sincronizadas. Não adianta você cortar o queijo rapidamente, utilizando um processador, um valita da vida, você corta o queijo. Não adianta você ter um forno maravilhoso que você programa tudo, se na fase da massa crescer, você não prestou atenção a essa etapa, você não comprou um fermento legal, que aí a massa não cresceu bem e tudo mais. Você fala, nossa, caramba, tá demorando muito para fazer a pizza, ou minha pizza não tá saindo legal, pô, eu acho que é o queijo, vou comprar um queijo diferente porque o gosto não tá bom, ou então, poxa, vou trocar o meu forno, ou então vou, ao invés disso, eu vou assar 3 pizzas ao mesmo tempo. Aí você começa a tentar. Você vai na tentativa e erro, poxa, onde é tentando melhorar aleatoriamente, no final não melhora. Você não consegue produzir uma pizza com mais velocidade, com mais qualidade, porque você não identificou que o problema é o quê? É o fermento. É o fermento que não está numa qualidade legal, você não botou numa quantidade boa, então a tua pizza está demorando, a massa está demorando a crescer mais rápido, ou ela não cresce meio solada. Enfim, é fundamental na etapa de produção da sua pizza para os seus amigos você identificar onde está esse gargalo. E aí, poxa, ao invés de você ficar nessa tentativa e erro, você vai lá, compra um fermento bacana, de boa qualidade, mistura lá na farinha de trigo e pronto. A massa vai crescer legal, uma massa de boa qualidade. Então, assim, isso é um exemplo simples, né? Quando a gente faz uma pizza dentro de casa, que você pode novamente extrapolar isso para uma indústria automobilística. Você pode extrapolar para uma indústria da linha branca, né? Que é muito forte aqui na indústria brasileira, produção de geladeira, produção de fogão, etc. Então, não importa. Tudo que você faz na vida, essas atividades vão ser representadas por uma sequência de etapas. E é fundamental você entender o que está acontecendo em cada etapa e identificar a etapa gargalo, a etapa que limita. E olha só que legal, esse exemplo é sensacional, porque você colocou num ponto muito bom. Você resolveu o problema do fermento. Pô, escutei esse podcast, vou fazer um rodízio de pizza aqui pra galera e tal, vou tomar cuidado com o fermento. E aí você fala, e agora acabei com o gargalo morreu, meu problema está resolvido. Só que chega o pessoal, você só consegue servir o quê? Uma pizza por vez. Porque quem vai estar determinando agora o seu envio de pizza para a galera, para o pessoal, é o forno. Então olha só, você, o gargalo, esse é um ponto importante, que é o seguinte, muita gente, não, eu vou lá, eu acabei com os gargalos da minha fábrica. Isso é impossível, porque o gargalo, ele fica sempre indo de um ponto para o outro. Então, toda hora, opa, resolvi o fermento. Agora resolvi o forno. Opa, de repente tenho que pré-aquecer. Ou então vou ter que pegar um forno melhor. Vou ter que chamar o vizinho para me ajudar a aquecer as pizzas para ser um pouco mais rápido. Você começa a pensar em soluções. Opa, resolvi o problema do forno. Opa, agora então, de repente é o queijo. Então, toda hora esse gargalo, ele vai se movimentando. E você vai trabalhando e vai melhorando. Olha aí, começa a entrar a ideia do Lean. Se você não assistiu aqui o nosso podcast sobre o Lean, vai estar aqui em cima dos cards para você assistir depois. Depois esse podcast vai lá e assiste. Que é essa ideia de melhoria contínua. Então a melhoria contínua começa a ser uma coisa natural. Muita gente perguntou para a gente sobre isso, né, Otávio? Como é que eu faço essa melhoria contínua? Eu vou fazer tudo? Não. Você faz a melhoria contínua nos gargalos. Nos gargalos. Porque assim, você tem um gargalo, que é a etapa mais lenta. Sempre vai existir a segunda etapa mais lenta, a terceira etapa mais lenta. Então, quando você mata, resolve aquele gargalo que era a etapa mais lenta, a segunda etapa mais lenta, outrora a segunda etapa mais lenta, passa a ser a etapa mais lenta. Então não tem como. Toda vez que você acaba com um gargalo, você cria um novo gargalo. Porque aquela segunda etapa mais lenta passou a ser a mais lenta agora no teu processo. Então assim, se você tem um modelo dentro da companhia de mapeamento de processo, você vai lidar eternamente com a luta de
reduzir o seu gargalo, porque sempre é... Isso é uma consequência matemática, uma consequência lógica. Gargalos sempre existirão. Toda vez que você mata um gargalo, o outro vai necessariamente surgir. E aí, se você tem uma cultura empresarial de sempre estar mapeando os seus gargalos e combatendo esse novo gargalo que surge, naturalmente você cai num ciclo de melhoria contínua. Isso é inevitável. Se você está sempre identificando o gargalo e tentando resolver esse gargalo, você está num ciclo de melhoria contínua, porque os gargalos nunca somem. Então você está sempre tendo que evoluir cada vez mais. Exatamente. E ele vai te evitar de fazer uma injustiça. Como assim uma injustiça? Vamos lá, imagina determinada situação. Quem já foi coordenador, supervisor, encarregado, já teve algum cargo de liderança, com certeza já passou por isso. Tem alguma coisa atrasada, certo? Então você está lá atrasado, está correndo, pressão de cliente, pressão do chefe, pressão da diretoria. Aí você chega na linha de produção, tá um cara lá encostado, sem fazer nada. Parado. Meu irmão, toda a raiva que você tem no seu coração vai ser direcionada a essa pessoa. Porque, pô, o cara não tá entendendo, se matando, aí você desconta no cara e às vezes acaba punindo, demitindo ou advertindo. Onde, na verdade, se ele tá parado e tem demanda, o problema não é ele. Sem dúvida, sem dúvida. O problema é quem demanda o material para ele. É o cara antes da linha de produção. Então, para você evitar esse tipo de injustiça, quando você tem um mapeamento de gargalo e você cronometra quanto tempo cada etapa demora, você evita esse tipo de injustiça. Opa, se ele está parado, é porque ele não recebeu o material. Ele está sem material na mesa. Aí você vai numa etapa anterior. Opa, cadê esse aqui? Opa, não, eu estou esperando aquela peça. Que peça? Ah, era uma peça que tinha que vir da Itália, não chegou, está atrasado. Opa, supply chain, por que a gente não prevê? Aí você começa a tirar lições aprendidas e você começa a trabalhar. Então, opa, isso aqui não dá para trabalhar em just in time. O que é a ideia de just in time que a gente fala também no Lean? É aquela ideia de só comprar com relação àquilo que você recebe de ordem, né? Então você... Não, isso aqui é bom, tendo uma almoxarifada. Isso aqui tem um tempo de entrega de 3, 4, 5 meses. Se faltar a linha de produção, fica tudo parado. Então você começa a montar a sua estratégia para resolver esses pequenos gargalos e evitar qualquer tipo de injustiça com seus funcionários. Já vi muitos bons funcionários serem criticados de forma injusta, sendo que o problema não estava com ele. Ele estava simplesmente esperando o material que não chegou. Não, exatamente. Às vezes a etapa que ele trabalha lá, né? A fábrica, enfim, prestação de serviço, não importa, ela opera com uma eficiência muito maior do que as outras. Então, assim, ele vai processar lá a parte dele e depois ele vai ter que aguardar. E aí tu olha e fala, pô, esse cara nunca trabalha, esse cara nunca... Não! Na verdade, esse cara é super eficiente, só que o nível de eficiência dele tá tão acima das outras etapas da planta que ele tem que ficar parado esperando. Então, o que você falou é fundamental. Injustiças acontecem. Às vezes o cara é bom, a etapa dele é ótima, tá muito longe de seu gargalo. E isso é algo interessante, porque quando uma etapa ela está bem distante da etapa do gargalo, naturalmente você acumula estoques intermediários ou você tem que meio que parar a produção esperando a outra etapa. Então, assim, se você identifica um ponto no teu processo que as pessoas simplesmente pararam, você vê um estoque intermediário, isso é um sinal claro de que anterior a essa etapa tem alguma outra etapa lá engargalando. Então, assim, é isso. E perfeito, perfeito. E uma coisa que é interessante, porque isso já aconteceu comigo, então eu vou compartilhar com vocês, chegar numa fábrica e aí a ideia da diretoria, não, a gente tá muito ruim, tá com muito problema, a gente tem que automatizar tudo. O problema é mão de obra, vamos automatizar tudo. Então ele automatiza 100% da fábrica de uma vez só. E os problemas continuam. Aí começa aquilo, é o operador que é resistente, são as pessoas que não aceitam a mudança de cultura. Na verdade, não. Você não mudou o gargalo. Você simplesmente automatizou a linha como um todo. Então, o gargalo continua no mesmo processo automatizado. Então, por exemplo, você vê essa linha de montagem que está passando aqui em cima agora. Está aí montando o bonequinho. Ele automatizou todo o processo. Quando o bonequinho vai caminhar para entrar dentro do celular, vamos esperar aí para ver, montou a cabecinha, aí vai botando os olhos. Isso é um bom exemplo de uma linha de produção.
Exatamente assim que funciona. Exato. Né? A ideia é exatamente essa. Olha só que interessante. Então, ele estava com problema, ele provavelmente fez isso para ganhar mais velocidade. Quando o bonequinho chega na frente, opa, ele para e pula. Mas calma aí, eu automatizei minha linha. Por que que a linha está parando ainda? Não era para estar contínuo? Não, porque você simplesmente automatizou como um todo. Se você tivesse botado, opa, como que eu faço para ele não parar? Pô, de repente eu boto uma rampa, que ele vai andando, pum, cai. Vai andando, pum, cai. Pronto, você resolveu um gargalo. Opa, agora como vai ser o ponto? Ou divide em várias filas, quer dizer... Exatamente. O fato é o seguinte, você sair automatizando uma linha inteira, todas as etapas ao mesmo tempo, gente, isso é um convite gigantesco ao desperdício de recursos. Perfeito. Você tem que atacar uma etapa de cada vez. Você tem que... É otimização de recursos. Você vai atacar onde? Vamos no gargalo. Depois surgiu o segundo gargalo, ataca o segundo gargalo. Surgiu o terceiro gargalo, ataca o terceiro gargalo. Claro que você pode ter mapeado no mapeamento mais sofisticado. Poxa, se eu atacar esse gargalo com essa tecnologia, já vai surgir esse outro aqui. Depois vai surgir aquele outro. Então você pode atacar aí as duas, três etapas mais lentas, etc. Mas automatizar a linha inteira sem você fazer esse estudo de identificação de gargalo é um convite ao desperdício de recurso. E aí vem a outra pergunta, né? Como é que eu faço a melhoria do meu gargalo? Como é que eu posso? Eu vou lá e simplesmente boto uma máquina e resolvo? Não. Aí chega a nossa ideia do Kaizen, que a gente falou aí no nosso podcast da teoria das janelas quebradas, que é o Kaizen. Kaizen é um formuláriozinho que você entrega na mão do operador que está de frente para o gargalo e vocês fazem um toró de ideias, né? O famoso brainstorm, e começa a ter ideias. Olha, o que a gente pode fazer para melhorar nessa área? Conversa com a equipe. Vê com as suas ideias. Ele está na ponta, ele tem o sentimento de onde ele perde tempo. Então vocês começam a trabalhar. Aí daí começam a sair as ideias e daí a automatização começa a ocorrer. Então a automatização começa a ser algo natural. Ela não é uma coisa imposta. É uma coisa que é demandada pelo próprio operador. Pô, isso aqui realmente não está legal, está me cansando. Depois a gente vai mostrar um vídeo que tem um operador montando o que parece ser um componente eletrônico na mão. Eu posso passar aí, ó. Aí, ó. Perfeito. Pô, ninguém melhor do que esse cara que tá montando esse componente aí sabe o que pode ser feito para melhorar. Então você chega nesse cara e conversa com ele. Chega, amigo. Pô, tô vendo aí você, ó. Você pega, o cara de trás também pega, vocês vão montando. Às vezes passa um, cai. Às vezes não fica legal, você tem que fazer rápido. O que tu pode fazer para melhorar? Pô, se de repente esse sistema já tiver, eu botasse a tampa já com os parafusos e eu tivesse uma, eu botava depois de uma prensa e só apertava, começa a surgir as ideias. E daí vai saindo a ideia de automatização. Exatamente. Esse vídeo aí você consegue extrair muitas informações daí, né? Segurança. É impressionante, porque assim, olha só, ele tá ali, né? Quase que um robozinho com movimento repetitivo. Aí lá do outro lado tem um outro profissional ali, que você vê com a gola ali, né, quadriculada, também fazendo. Depois parte para uma. Alguém numa etapa anterior enviou os insumos para ele trabalhar, depois ele prepara e envia a complementação que ele fez para a próxima etapa. Vocês conseguem imaginar? Imagina que todo mundo tem que operar dentro do mesmo nível de equalização com trabalho manual. É óbvio que há aí uma série de gargalos nesse processo. O gargalo pode ser ele mesmo, ou o gargalo pode ser alguém depois. Mas o fato é o seguinte, se você olhar essa linha inteira, vai ter alguém parado. Vai ter alguém parado, ó. Tô esperando porque não chegou para mim ainda. Né? Tudo que é trabalho manual, você não tem muita padronização, você não tem repetibilidade, tá certo? Você não tem aquele ritmo constante. Então, em algum momento, se você investigar essa linha aí, ou vai ter um monte dessa. Tá mexendo uma bobina aí, alguma coisa. Em algum momento vai ter uma pilha de bobina em algum lugar, ou vai ter alguém parado esperando a etapa anterior mandar para ele, entendeu? Então, assim, então essa equalização, essa sincronia entre as etapas operando igual um relógio suíço, cara, claro que você vai fazer isso só com automação e etc. Mas depois de investigar direitinho a limitação de cada etapa e propor as melhorias e as tecnologias adequadas para cada etapa para que elas operem de maneira bem sincronizada e balanceada. Então, assim, olhando essa operação manual, e fica muito fácil perceber
que há gargalos nessa linha, né? Pela própria limitação do ser humano de manter aquele ritmo que um robô, por exemplo, consegue manter de uma linha automatizada. Exatamente. E aí vem a pergunta, né? Pô, Felipe, mas como é que eu consigo fazer isso? Identificar no gargalo? Cara, eu preciso de alguma ferramenta, algum planilha gigante, algum programa? Não, precisa disso aqui, ó. Vem disso aqui de um gerente de segurança que viu marcando o tempo no meu relógio, ele me deu isso aqui para me ajudar. Você está do lado do processo, você não precisa falar com ninguém, você precisa estar só olhando e acompanhando. Ó, chegou uma peça, marca o tempo. Quanto tempo demorou para começar e terminar o processo? Vai para a próxima etapa, marca o tempo. E aí você vai ver, a parte que demorar o maior tempo para ser realizada é o gargalo. Que no final adianta. A gente pode até falar em teoria das filas aí, quer dizer... Exatamente. Uma coisa vai puxando a outra e a coisa vai se desenvolvendo. Com certeza. E assim, aí tu pega, por exemplo, aqui, ó. Boa. Esse vídeo já mostra também, ó, a gente vê aí a operação manual, ó. Tu vê ali o trabalhador, ele tá lá na linha se movimentando, você tem uma operação manual... É um blend, né? Você tem ali a parte de robô. No meio caso. É o intermediário. Então, algumas fases já são automatizadas, robotizadas, outras não. Outras vai lá, o carinho, ó, pega na mão, ó, botou ali e tal. E, enfim, é um mix entre fases e etapas manuais e etapas robotizadas. Muito provavelmente, se a gente pegar uma evolução dessa fábrica, aquela etapa que foi automatizada, que tem o robô, ela já foi no passado uma etapa mais manual, que já foi o gargalo. Aí eles investiram ali para tirar o gargalo e foi criado outro gargalo. E aí, num determinado momento, ele continua investindo e vai de maneira contínua, dentro de um conceito de melhoria contínua, melhorando cada vez mais a eficiência da fábrica, né? Então, isso aí é típico, ó. É um blend entre parte totalmente automatizada e parte manual. E aí você vai evoluindo cada vez mais a sua fábrica. Exatamente. E um erro muito comum, e esse exemplo aí é muito legal, porque você consegue visualizar isso. Você chega numa fábrica dessa e o cara, pô, mas dá para melhorar, eu quero saber onde melhorar. Aí automaticamente a pessoa pensa, pô, é fácil, vou direto onde tem a parte humana e vou investir para automatizar a parte humana. Eu trabalho numa fábrica que começou com 60%, 70% automatizado e hoje é praticamente 90%, 95% automatizado. Mas vou dizer para você, na maioria das vezes, o gargalo é a máquina. Nesse caso, você consegue ver isso. Porque você vai ver o seguinte, todo mundo está trabalhando, ó, não tem fila de espera na frente do operador, está indo. Repara onde as máquinas param. Na etapa onde o robô vai buscar a máquina para levá-la para um outro estágio. Exatamente aí que você tem a fila, ó. Opa, já tem duas máquinas esperando. Aí no final da fila, 3, 4, 5. Cadê o robô? Robôzinho chegando atrasado. Isso. Então, e olha o estoque intermediário sendo acumulado ali. Você gera estoques intermediários que não deveriam existir. E aí provavelmente o cara falou assim, eu preciso ser mais rápido, eu vou criar outra linha de produção. Então na verdade, ele não resolveu o problema. Ele piorou o gargalo. Que só tem um robozinho para pegar as duas linhas de produção. Ou seja, o processo que já era lento, ficou ainda mais lento. Então, esse é um ponto que você tem que tomar cuidado. E aí, eu vou compartilhar. Quando eu li esse livro, eu cheguei, a primeira vez que eu tive a oportunidade de trabalhar em fábrica, e esse é um erro muito comum, e aconteceu comigo, e eu vejo acontecer constantemente, toda vez que chega um engenheiro novo, ou chega alguém novo na empresa querendo mostrar serviço, meu irmão, vou achar os gargalos, vou mapear, vou fazer tudo sozinho. Eu sou o cara, meu irmão, entendeu? Estudei, li, sou certificado, faço acontecer e a coisa não anda. Pelo contrário, você começa a ter muita resistência da equipe, o pessoal começa a ficar chateado com você, as informações não chegam redondas, é tudo quadrado, e o trabalho começa a ficar amargurado, você começa a ficar frustrado porque os resultados não vêm. Mas por que isso? Porque é importante, quando você faz um mapeamento de gargalo, você entenda a rotina. Não tem como você mapear o gargalo se você não entender a rotina, se você não entender todo o ambiente. Você não conversa com as pessoas. 1, 2, 3, 4, 5. 5 produtos paradinhos ali. É, 5 produtos paradinhos. Eu te interrompi ali porque veio essa parte do vídeo de novo. E aí, 3 do outro lado, ó, da outra linha. Então, olha lá o gargalão lá. Exatamente. Então, provavelmente o cara que fez isso, ele não conversou com o pessoal da fábrica.
Ele simplesmente chegou e automatizou. De repente, ele conversando com o pessoal da fábrica, ele ia perceber que ele não precisa criar uma segunda linha de produção para produzir mais. E, de repente, a solução estava, pô, mas se a gente automatizasse essa parte de forma diferente, ou criasse uma forma diferente de transportar esse negócio para o ponto A para o ponto B, ao invés de o negócio estar no meio, ele está ligado direto com a linha de produção, a coisa correria naturalmente. E essas ideias simples, elas vêm da operação, do seu convívio com a operação. E aí você trabalhando com a operação, conversando com as pessoas, naturalmente as pessoas vão ficando à vontade com você, você vai conhecendo a sua equipe, e antes de ter qualquer tipo de preconceito, você junto com elas consegue achar a solução do seu problema, consegue identificar de forma mais rápida ou confirmar que aquele gargalo que você verificou com o seu relógiozinho, com o seu cronômetrozinho, realmente é o gargalo. E como você faz para resolver? Porque às vezes o gargalo, ele é resultado de um fator externo, que não está diretamente ligado na fábrica, entendeu? É uma pessoa que foi colocada lá que não foi treinada corretamente, ou não tem iluminação do local, a pessoa não consegue trabalhar direito, ou o computador é muito lento daquela pessoa, ela não consegue desenvolver o desenho, isométrico, ou a planilha que você precisa, ou desenrolar o processo, porque a máquina dela é o gargalo. Então, antes de você culpar a pessoa, tenta entender qual é a rotina, o que está acontecendo. Faça esse mapeamento, converse. Se não chegue, não apareça querendo dizer, não, eu sei, eu vou resolver, eu sou o cara. Ou, a coisa que eu mais odeio escutar, cara. Ah, isso é fácil, eu consigo fazer melhor. Meu irmão, ainda mais quando a empresa está... Você vai chegar à empresa, não são todas as empresas que vão contratar pessoas quando estão em momentos ruins. Às vezes o gerente da fábrica foi promovido, eles precisam contratar alguém e trazer alguém de fora. Eles só querem manter do jeito que está. Então, exato. Entenda. Entenda antes de propor qualquer situação. E não caia nesse erro que eu cometi, porque isso vai te dar muito problema e vai te fazer dar mais passos para trás do que passos para frente. E vou te dar um outro exemplo. Pô, imagina que você vai importar um produto, ou exportar, não importa. Aí você tem aquele prazo de fornecimento, porque no final das contas o cliente comprou, você tem que botar o produto na casa do cliente lá, né? Afinal, produto bom é produto entregue no prazo com qualidade, ponto. E aí você tá lá na tua fábrica querendo otimizar, produzir mais rápido, só que o gargalo tá no desembaraço alfandegário lá no porto, que o negócio fica 25 dias preso no porto esperando papelado. Isso acontece direto aqui no Brasil, tá? Você importa um produto, cai num canal vermelho, aí tem toda a parte de fiscalização, pede documentos, você tem que contratar despachante. Então, assim, um produto que nas etapas anteriores você investiu muito para poder produzir rápido, etc. E no final fica 25 dias parado no porto para desembaraço alfandegário por questões burocráticas. Pô, peraí. Então, vamos contratar uma equipe de diligenciamento forte, despachantes de qualidade, para tentar acelerar lá, que você vai entregar para o cliente muito mais rápido do que você focar os teus esforços em uma outra etapa do processo. Então, assim, interessante, você não precisou nem mexer na tua fábrica, você está mexendo na parte de desembaraço alfandegário. Quando você olha toda a cadeia de produção, às vezes o gargalo está muito distante da tua fábrica lá. Por isso que você tem que ter toda essa visão sistêmica, né? E assim, olhando para esse vídeo de novo, é engraçado que você vai conjecturando vários outros tipos de gargalo. Você vê que os funcionários, eles ficam parados muito tempo. Né? Ele está parado esperando lá o produto chegar para ele poder pegar, não só aquele acúmulo final, mas ó, tu vê que eles ficam parados, ó, esperando se movimentar. Então tem muitas oportunidades de melhoria nesse processo. Agora, imagina, tu investe aí para ganhar algum tipo, alguma produtividade a mais, e no final manda isso para um processo de exportação que vai perder muito mais tempo lá no desembaraço alfandegário. Então tem que entender todo o processo, desde produção até a entrega do cliente, né? Não, exatamente, isso não é coisa do Brasil. Pessoal parado, esperando. Então... E não vai é culpa movimentar dele. A esteira. Olha lá, tá movimentando, ó. Olha lá, todo mundo paradinho. E não é tá culpa todo paradinho. Dele.
Não é aí culpa dele. Pô, o cara tá voando. Não, ele tá não, pô. Ele não tem o que fazer, ele tem que esperar. Olha a distância que essa aí caminha pra pegar uma peça. Depois é. Será que se tivesse uma mesa do lado dela, seria uma coisa mais fácil com as peças? É porque assim, quem tá olhando fala assim, ah, mas só alguns segundos. Mas quando você pega uma produção pesada, o cara pode ficar parado uma hora. O cara tá parado uma hora porque a outra etapa engargalou. Mas aí a ideia da melhoria contínua. É você procurar, pô, ergonomicamente isso não é legal, vamos melhorar. Então começa a surgir as ideias. E é o que tu falou, isso não acontece só no Brasil, não. Aqui nos Estados Unidos, os problemas dos portos são um problema real. Com a situação da pandemia, muita coisa mudou na parte de logística. Então você tem que estar pensando à frente. Antes de entrar nessa parte de indústria, vamos voltar, mas isso na vida pessoal. Eu criei o hábito de quê? Eu vi que onde eu perdia mais tempo era na locomoção da minha casa para o trabalho. Quando eu comecei, antes de sair do trabalho, ver o jornal local para ver o trânsito, junto com o aplicativo Waze, o Google Maps, para dizer qual a melhor rota, eu comecei a salvar 10, 15, 20 minutos. Opa, isso já me deu mais felicidade, eu poder não precisar sair correndo, botando minha vida em risco, ficar desesperado, porque vou chegar atrasado. Não, eu acordo com calma, faço tudo o que eu tenho que fazer, olho onde está o trânsito, onde está o problema, olho o Waze, olho o Google Maps, ou qual é o melhor caminho, se planeja com cara, o Waze, o GPS, porque antes tinha, o GPS era passivo, né? Você tinha lá aquele mapa passivo que ele te dava o caminho, acabou. O Waze não, o Waze ele vai fazendo que você pegue rotas diferentes. Gente, todo mundo já ficou parado no rush aqui, sem saber para onde ir, sem saber quais são as alternativas. Essa tecnologia do Waze, ela combate diretamente o grande gargalo de deslocamento é isso aí. Quando você vai para o trabalho. É, isso aí. É impressionante, para pensar. Quanto que 1, 2, 3, 4, 5 anos da sua vida usando o Waze, olha quanto tempo você já economizou. Não, exatamente. Ainda tem gente que quer desafiar o Waze. Quem nunca tentou desafiar o Waze? Não, o Waze está errado, eu vou por aqui e se ferra. Direto. Mas é isso, o Waze é uma solução para resolver um problema de um gargalo. Opa, agora eu já resolvi esse problema. Qual é o meu próximo gargalo? E aí você começa a trabalhar nessas coisas na sua vida. Exato. Mudar uma atividade de horário, reorganizar com o seu companheiro, companheira, marido, esposa, o que for. A estratégia, a rotina da sua vida. Exato. E se você pegar esse período de pandemia, onde todo mundo começou a fazer home office, né? Grande parte das pessoas, porque você tinha o problema do rush, do trânsito, do deslocamento, o Waze melhorou isso um pouco, mas a partir do momento que você fica em home office, acabou. Então aquele gargalo que existia, ele simplesmente desapareceu. Então muita gente sentiu na pele, né, positivamente falando. Para pensar, quando você faz home office, pô, você perde uma hora para ir para o trabalho, uma hora para voltar, são 2 horas. Quando você está em home office, você ganha 2 horas. Então, assim, o dia ficou mais solto, o dia ficou um pouco mais livre. Todo mundo que passou a trabalhar home office percebeu isso. Nossa, como tá mais fácil. O cara pode ou dormir um pouquinho mais, ou ele acorda no mesmo horário que ele acordava, mas ao invés do rush ele vai para academia, ou ele toma o café da manhã com um pouco mais de calma, ou ele lê um artigo. Você vê como rapidamente aquele período de ineficiência, ele foi substituído por um período produtivo. Então, assim, exatamente. Impressionante. Então, assim, fica muito claro, a pandemia serviu para acabar com um grande gargalo que é o deslocamento. Novamente, pessoal, né, a gente sabe que pandemia foi uma catástrofe, todo mundo, pessoas perderam os empregos. Eu não tô querendo entrar nesse mérito, só tô avaliando tecnicamente que um gargalo outrora existente deixou de existir e a gente vê muito claramente os benefícios que ocorrem, benefícios praticamente instantâneos quando você tira um determinado gargalo. Não, e isso é legal, porque assim, muita gente tá falando assim, ah, vocês estão falando isso que vocês não têm os filhos que eu tenho, os caras da corda aqui fazer home office com eles aqui era um inferno. Mas sabe uma coisa que aconteceu aqui nos Estados Unidos, que foi legal? As pessoas começaram a aproveitar e continuaram acordando cedo, só que iniciaram o trabalho cedo. Sim. Então eles antecipavam todo o trabalho até a hora que as crianças acordavam,
parava e dava comida, ajeitava, se organizava, não sei o quê, e voltava. Mas o trabalho já tinha sido adiantado. Olha só o mapeamento de processo e rotina sendo implementada. Opa, se eu, ok, posso dormir um pouco mais, mas aí eu acordo junto com as crianças, fica confusão, eu acabo me atrasando no trabalho. Não, vou fazer o seguinte, vou antecipar essa tarefa, que eu sei que o gargalo são as crianças, antecipo tudo que eu posso, faço a parte com as crianças, depois eu volto e continuo o trabalho. Então, as pessoas foram, sem querer, você já faz isso. A diferença é que se você botar isso no papel, vai te ajudar muito na vida. Ah, exato. Eu preciso fazer uma academia. Aí você entra na academia, fica um mês e sai. Ah, mas é porque deu preguiça. Não, é porque onde você, o horário que você colocou a academia na sua vida, ele virou um gargalo, ele virou um problema. Você sair da sua casa para uma academia começou a ser complicado. Então, até por isso que muita gente aqui nos Estados Unidos é mais chato, porque a maioria das pessoas mora em casa, então eles montam a academia na garagem justamente para não ter esse gargalo de locomoção. Perfeito. Agora, então, você não. Então, faz o seguinte, vou, faz como eu. Acordo, vou acordar mais cedo, vou para a academia onde está todo mundo dormindo, faço o que eu tenho que fazer, volto, e aí quando eu chego em casa, todo mundo dormindo ainda, eu consigo contar a minha vida e a vida continua. Exatamente. Eu, particularmente, eu acordo 4:30 da manhã, né? Tomo meu café 5 da manhã, vou para academia, me desloco para academia sem trânsito nenhum, treino, volto para casa, às vezes ainda tá amanhecendo. Então assim, então eu já tomei café, já treinei, tá bem desperto já, né? Já tá bem ativo, e eu faço tudo muito rapidamente porque eu antecipei. Se eu fosse para academia 7 da manhã ou à noite, o trânsito, o processo de ir para academia ia ser muito mais ineficiente. Né? Então assim, outra coisa que você falou dessa questão da pandemia, como você não tem mais a questão do deslocamento, né? Quer dizer, além de você retirar essa etapa de gargalo do teu dia, essa retirada de etapa propiciou você movimentar outras etapas para otimizar ainda mais o processo trabalhando em horários diferentes. Agora, se você tivesse que se deslocar para o trabalho, você não conseguiria acordar mais cedo para adiantar alguma atividade enquanto seu filho não acorda, porque você teria que se deslocar para o trabalho depois, né? Então, assim, o fato de você eliminar uma etapa de gargalo também te dá mais margem de manobra para trabalhar as outras etapas. Então, assim, é impressionante. Os resultados são sinérgicos, né? Exatamente, cara. Então, esse é o desafio que a gente faz para você. Se você tem uma agenda, um pedaço de papel, escreve. Como é a minha rotina dia a dia? Se antecipe ao problema. Diz que amanhã, o que eu vou fazer? Tenho isso tudo para fazer. Como que eu vou organizar minha rotina? Onde que eu vou perder mais tempo? Opa, esse é meu gargalo. E aí, você, o que eu posso fazer para melhorar, para ganhar tempo aqui? É nisso. Ah, Felipe, é coisa de louco. Não, entrou na rotina, virou disciplina. Você tem a disciplina de fazer isso todo dia, você vai ver que vai sobrar tempo. Você vai conseguir ler. Você vai conseguir ver o que você quer ver na internet, vai conseguir dar atenção para os filhos, para o seu companheiro ou companheira. Vai conseguir fazer tudo. Sobra tempo, literalmente sobra tempo. Ah, mas eu tenho que acordar muito cedo. Aí é como você vai administrando. Eu tava aqui que tem o hábito de acordar cedo, então eu já vi que natural. Para algumas pessoas é mais fácil, para outras pessoas é mais difícil. Mas você se ajusta ao horário. Ah, mas eu durmo tarde. Pô, porque o seu dia é diferente, mas você continua tendo etapas. Não é que tá errado ou certo. Não, é só rotina, respeito, só que adapta para você utilizar de melhor forma possível o seu tempo. E para quem trabalha em escritório, de advocacia, de contador, é o mesmo processo. Avalie as etapas, veja onde está perdendo mais tempo e ataque aquele ponto primeiro. Opa, resolveu? Parta para o segundo, parta para o terceiro. E aí vai assim. Filipão, vou dar um exemplo pessoal meu. Eu adoro NBA. Eu adoro assistir NBA. Só que, pô, aqui no Brasil, NBA... O jogo mais cedo é 8 da noite, 9:30, 11:30, meia-noite. Então, se você for assistir NBA legal, cara, você vai dormir 1 hora da manhã no meio da semana. Então, eu andei um tempo, né? Falei, não, vou tentar assistir meus jogos de NBA que eu adoro. Cara, eu parava para assistir NBA, dormia mais tarde, não conseguia acordar 4:30 mais cedo, ia para academia mais tarde, pegava mais trânsito, perdia mais tempo. Falei, caraca, peraí, tá tudo se desequilibrando, o que que tá acontecendo? Era NBA. Eu falei, ó, não tem jeito. Não vou mais assistir NBA ao vivo, vou assistir a reprise, vou assistir os melhores momentos, grava, no né? Final de semana, porque assim...
a NBA virou um gargalo no meu planejamento pessoal que destruiu todo o meu processo pessoal, meu processo produtivo pessoal, foi absolutamente desequilibrado por conta de uma etapa de gargalo que eu inseri, que era assistir NBA à noite. Aí eu tomei a decisão, falei, não tem jeito, cortei a NBA. Agora eu procuro assistir ou nos finais de semana, ou em VTs em horários alternativos, para não prejudicar as outras etapas. Então, assim, isso é um testemunho pessoal meu de um ajuste que eu tive que fazer para voltar a ter a minha rotinazinha ali super equilibrada. E você vê que você não precisou gastar dinheiro para melhorar, você não precisou pegar uma nova. Não, é simplesmente parar e analisar. Eu analisei. Onde acabou o problema. Exatamente. Vai lá, Felipe. Não, é exatamente isso. Então, é o mesmo na vida pessoal, é na sua vida profissional. Pare, analise o processo, tenta entender onde está o problema e aí aplica a melhoria contínua. Aplica a ideia de resolver os problemas. E aí, dentro desse conceito de melhoria contínua, né, você pode chegar a fábricas totalmente automatizadas, né, com estado da arte, mas que requeriu conhecimento acumulado ao longo de décadas, de anos. E aí você tem fábricas hoje absolutamente espetaculares, né? Então, ó, olha isso daí, ó. Olha esse filmezinho. Processo totalmente automatizado, ó, sem intervenção humana. Eu tive oportunidade de visitar fábricas como essa. Eu visitei uma fábrica de produção de latinha de refrigerante. E era um negócio absolutamente incrível. Entrava uma bobina de alumínio no processo, aí todo o processo 100% automatizado, e saía latinhas de refrigerante embaladas, tudo, até a colocação nos caminhões era um processo automatizado. Então entrava bobina de um lado, todo o processamento, corte de bobina, prensa, formato da latinha, chegava, pintava com o tipo de refrigerante que ia ser, empilhava e embalava tudo de maneira automatizada. Resultado: essa fábrica produz 2 milhões de latinhas por dia. Não é latinha de já cheia de refrigerante, não. É uma latinha ali aberta que vai para a fábrica de refrigerante mesmo, para o invase, né? Então, entrava a bobina de um lado e saía a lata pintada e embalada do outro, um processo totalmente automatizado. Aí você chega a números absolutamente boçais de 2 milhões de latinhas produzidas por dia. Então, eu, quando olhei uma fábrica dela, falei, meu Deus do céu, eu falei, cadê as pessoas? Cadê as pessoas? Claro que tem um outro funcionário lá que está basicamente parado ali, olhando, esperando dar um problema, solta uma correia, tem algum problema de manutenção, ele vai lá, intervém rapidamente e põe ali para rodar. Então, assim, se você tiver a oportunidade de visitar uma fábrica, assim, é um negócio absolutamente impressionante. A quantidade de mecânica fina, de automação, de robotização, de algoritmos, o conhecimento que existe por trás de uma fábrica dessa é algo incrível. Mas que começou lá atrás, manual, uma etapazinha foi sendo aprimorada, outra automatizada. O negócio não surge do nada, assim. Foram décadas de aprimoramento. Aí você chega às situações como essas daí que a gente está vendo. Tudo automatizado, é incrível, o custo cai muito, o preço final para o produto fica muito menor, o consumidor passa a ter mais facilidade de acesso ao produto. Enfim, você ganha mercado, você cria novos mercados, porque quando o preço cai muito, as pessoas que não conseguiam comprar passam a comprar. Enfim, esse tipo de automação é muito benéfico para o desenvolvimento da sociedade. E aí isso volta a quando a gente falou lá da Revolução Industrial, no outro podcast. Aparentemente você fala assim, pô, a galera perdeu o emprego. Não perdeu o emprego. Os empregos foram substituídos, porque você tem agora os profissionais que desenvolvem toda a linha de automação, você tem o cara de programação, de software, de manutenção, do desenvolvimento das máquinas, o mercado expandiu, então você tem um impacto no
na logística que mais caminhoneiros trabalhando, os comércios vendem mais pessoas trabalhando nos restaurantes, etc. O que eu quero dizer é o seguinte, aparentemente quando você olha uma fábrica vazia como essa, dá a impressão que houve destruição de empregos, não, houve substituição de empregos, mas no cômputo geral, como o mercado aumenta, a cadeia produtiva se expande, no cômputo geral isso é mais benéfico para a sociedade. É impressionante. É muito legal. É muito legal, cara. Agora, não se iluda. Ah, Felipe, automatizei a fábrica, não tenho mais gargalo. Pronto. Ah, tem. Vai sempre ter. Gargalo sempre vai ter. Porque é o seguinte, a máquina precisa parar. Ela não é que nem o ser humano. Ela precisa parar para fazer manutenção. E quando ela para, você para a linha toda? Então, ou quando para, quanto tempo você precisa para resolver o problema? E se você tem a peça? Então, o mapeamento de processo começa a sair um pouco da linha de produção, começa a entrar na parte de manutenção, na parte de chegada de peça, de reposição. Então, você continua com esse processo. Até porque também, uma coisa que é importante avaliar, nenhuma máquina performa mais de 80% da sua capacidade. Se você começar a trabalhar com níveis maiores de 80%, o tempo de vida dessa máquina ela cai muito. Ela não é que o ser humano que vamos dar 100%, vamos dar 110%, vamos dar 120%, o ser humano consegue. A máquina ela tem um limite. Então o gargalo ele sempre vai existir, só que vai ser uma perspectiva diferente. Você continua trabalhando para tentar desenvolver até chegar num ponto desse de ter um número absurdo de volume de lados se você tem um mercado demandante. Outra coisa também que o Otávio colocou bem é avaliar a necessidade do mercado para isso. Às vezes não há necessidade. Hoje a gente vai em muitos clientes que não querem mudar a tecnologia deles. Mas por que você não quer automatizar? Porque o que eu tenho atende perfeitamente ao mercado. Se eu fizer mais, vai sobrar. Não vai ter gente comprando. Exato. Então, você tem esse sentimento, ou eu vou fazer uma campanha de marketing, eu quero vender mais. Depende, tem gente que quer, tem gente que não quer. A gente está satisfeito com o dinheiro que está fazendo. Então, muito cuidado, principalmente os novos engenheiros, quando estiverem chegando, tenta entender o seu ambiente, mapeie as rotinas, entenda quem são os seus stakeholders, né? A gente vai falar isso mais para frente, quem são os stakeholders, quem são os caras que realmente tomam a decisão do seu processo, na sua vida, e aprenda a trabalhar com eles, aprenda a conhecer a produção e a operação. É basicamente isso. Exatamente, você tem que observar também o ciclo de vida natural dos produtos, né? Hoje, vitrola, né? Aquele LP, existe um mercado pequenininho, pessoas que ainda compram, gostam. Vai automatizar uma linha dessa, você não precisa, você não tem demanda para isso, né? Exatamente. Então, assim, às vezes você já está, você produz um produto que você já sabe que ele já está ali em declínio, dentro daquela, né? Hoje os produtos eles têm um ciclo de vida cada vez mais, né? Principalmente produtos tecnológicos, o ciclo de vida cada vez mais rápido, né? Mais curto. Então, às vezes você tem que observar isso também, aspectos mercadológicos. Pô, por que eu vou investir, né, para aumentar ainda mais a eficiência da minha linha, se esse produto naturalmente ele vai ser substituído por outro, porque ele está chegando no fim do ciclo de vida dele, etc. Então, você tem que avaliar todos esses aspectos também antes de sair querendo investir em automação para aumentar a eficiência, porque simplesmente o teu mercado fala, pô, não quero mais esse produto. Pô, por que você vai? Tem que ter esse senso crítico também. E fazendo um fechamento desse raciocínio e ligando isso com os outros podcasts que nós já começamos aqui, olha só como tudo está interligado. Você mapeia o processo, você identifica os gargalos, você faz a melhoria contínua. Então, mapeamento de processo com Lean. Você vai ver muito isso, a teoria das restrições alinhada com Lean. Depois disso, você, para garantir que o processo seja contínuo, você está sempre atuando aonde? Nas janelas quebradas. Aqueles pequenos defeitos, aquelas pequenas... Para quê? Para garantir que a coisa não torne um caos ou não atrapalhe a sua estratégia enquanto você está melhorando um determinado gargalo. Então você tem a teoria das janelas quebradas alinhada com a teoria da metodologia do Lean, alinhada com o mapeamento de gargalos ou com a teoria das restrições, conforme você quer chamar. Seis Sigma, Motorola, você tentando aumentar... Né, a previsibilidade, reduzindo gastos, reduzindo os gastos. Então você vê como todas essas metodologias, esses conhecimentos e abordagens, eles vão se fundindo, né? Então você vê que é o conjunto da obra, é uma abordagem. Quando você tem uma linha de excelência, é uma abordagem absolutamente multidisciplinar, né? Que passa por diversos aspectos da produção. Então, é bem legal.
É bem legal. E aí você pergunta, Felipe, beleza, fiz o estudo, qual vai ser meu próximo passo? Tem mais coisa ainda? Tem. Hoje, o que discute-se muito é como as ideias, como todo mundo trabalha no mesmo problema em diferentes disciplinas ao mesmo tempo. Então tem uma coisa que eu tenho estudado muito atualmente, que é esse livro aqui, o BIM. BIM. Temos que falar sobre BIM. Building Information Modeling. Que é isso? É você, principalmente que trabalha com construção. É você, tá todo mundo trabalhar na mesma base, na mesma plataforma. Então você não tem mais grupos dentro da minha empresa. Ou seja, como se o seu financeiro estivesse completamente alinhado com o seu comercial, que está completamente alinhado com a sua produção, está completamente alinhado com a parte de segurança e qualidade. Ou seja, todo mundo coloca informação numa sacola de forma organizada e todos recebem informação ao mesmo tempo. É o que o pessoal chama, o pessoal conhecia muito isso pelo Balance Scorecard, que você pegava as metas que a diretoria colocava e ia desdobrando até o operador, até o chão de fábrica. Ele fala, não, vamos fazer melhor, essa ideia tem que colocar num lugar e todos têm que entender qual é a sua importância nessa meta. E como é que ele se fizer uma mudança, todos são comunicados ao mesmo tempo. Então você diminui o que a gente chama de clash, que são interferências, você diminui, é o que você faz hoje no WhatsApp da família. Quando vai fazer alguma coisa, você comunica todo mundo e todo mundo só recebe a informação ao mesmo tempo. Então, essa ideia de WhatsApp da família, quando você quer passar uma notícia, ao invés de ficar mandando notícia para um, para outro, às vezes você fala uma coisa para um e esquece para falar para o outro, você cria um grupo, você manda notícia para aquele grupo, todo mundo recebe a informação da mesma forma que você gostaria que fosse receber. Exatamente, assim, você vai construir uma planta industrial, uma fábrica, qualquer coisa, você faz isso no que a gente chama de uma maquete eletrônica, num modelo tridimensional, e esse modelo tridimensional ele tem um banco de dados compartilhado, então você clica no equipamento, clica numa tubulação, você clica lá e você tem informações, pô, essa é uma tubulação de 6 polegadas de ácido carbono, schedule 20, esse equipamento aqui é um tanque de aço carbono, STM XPTO, com capacidade de volume de armazenamento tal. Então, assim, na verdade, quando você vai fazer projetos de capital hoje em dia, você modela toda a planta tridimensionalmente, tudo dentro de um banco de dados compartilhado, um banco de dados único, porque a pior coisa que tem é você repetir a mesma informação. Então, você atualiza num lado, esquece de atualizar no outro. Então, você tem a informação centralizada, faz absolutamente toda a diferença. Filipão, vamos fazer um podcast sobre BIM. Eu tenho vários estudos de casos reais para a gente falar sobre BIM. Funciona, que é uma maravilha. Isso é impressionante. Para ter ideia, o primeiro contato que eu tive com BIM, cara, foi em 2004, quando eu entrei como estagiário na empresa, que eu tô até hoje nela. E já em 2004 eu aplicava essa abordagem BIM de banco de dados compartilhado, porque quando você tem o mesmo banco de dados, não tem como você ter uma informação desatualizada, né? Quantas vezes já aconteceu de você pegar uma planilha Excel, faz uma cópia, manda para alguém, esse alguém manda para outro alguém, aí tu vê que tem 3 pessoas trabalhando em 3 planilhas diferentes, aí depois tu tem que juntar tudo, cara, vira uma confusão. Então você pega esse exemplozinho das 3 planilhas e expande para um projeto gigantesco, nossa, se você não tiver um banco de dados compartilhado, tudo bonitinho, direitinho, é o caos. É controlar a informação, acompanhar a evolução da maturidade da informação ao longo de um projeto, isso é fundamental. E existem ferramentas hoje baratas para isso. Vamos ver, pessoal é fácil, é WhatsApp. Industrial você tem o iDocs, você bota o documento lá, todo mundo que mexe no documento fica registrado, quem mexeu, a data que mexeu, o que que fez. Isso. Então todo mundo trabalha no mesmo documento. Tem diversas plataformas, no Google tem aquele Google Documents. Se você bota o documento lá no Google, ele fala para você quem abriu, vou compartilhar esse documento, o OneDrive. OneDrive, Dropbox... Tem, cara, controle de revisão. Não são caras. Isso é, quer dizer, eu falei lá da maquete eletrônica, dei um exemplo gigante, mas realmente você puxou um exemplo fantástico. Você pega o OneDrive, inclusive, no OneDrive você pode, você ativa lá no Office 365 o salvamento online instantâneo, né? Então, assim, você vê 2 pessoas trabalhando no mesmo Excel aberto. Então, você vê lá uma célulazinha com highlight vermelho, a outra.
Então você vê, fulano tá trabalhando, ele digita numa célula, você vê ele digitando enquanto você tá com o teu mouse, digitando em outro lugar. Banco de dados compartilhado dentro do Excel, o OneDrive faz isso. Né? Então... É daí que vai vir a revolução, a quarta revolução. Porra, isso garante a integridade da informação pra caramba, impressionante. Exatamente. Fica fácil, porque você consegue corrigir o problema em tempo real. Se a fórmula deu errado, você viu que deu errado, você já comunica a pessoa ao mesmo tempo. Olha, alguma coisa não tá batendo, opa, vou lá, conserta. Opa, tô passando uma tubulação por aqui e tá batendo junto com uma canaleta de instrumentação. Deu um clash ali. Deu um clash. E tipo, pô, meu irmão, alguém tem que mexer, vamos fazer, vamos reinventar, vai ter que passar. Aí tu fala, pô, quem que errou? Não, peraí, mas aí tu pode voltar, né, no tempo, falar, não, peraí, o cara modelou a tubulação primeiro, depois foi o cara da eletrocalha que deu o clash no cara da tubulação. Opa, peraí, cara. Pô, você, aquele diz, não, eu cheguei primeiro, não, você não chegou primeiro, não, porque eu tenho aqui no meu BIM, eu tenho todo o histórico, eu sei quem modelou primeiro, quem modelou depois. Então, até para você investigar como é que ocorreu o problema, você tem todo esse histórico, cara. O banco de dados mapeia tudo, é incrível. Do ponto de vista de consistência de informação, é algo fantástico, né? E hoje, no mundo atual que a gente gera informação atrás de informação sem parar, você conseguir dominar essa informação, gerenciar, saber o que está acontecendo, faz absolutamente toda a diferença. A gente está falando de integridade de informação, né? E essa abordagem BIM, ela deixa a informação íntegra e confiável. Exatamente. E de onde isso surgiu? De um mapeamento de gargalo, onde a comunicação é um problema. Você pode estar cansado de ouvir, a comunicação é um problema. Qualquer empresa, seja qual seja o ramo que você trabalhe, a comunicação é um problema. Então isso surgiu da necessidade de consertar esse gargalo de comunicação. Sim. E o problema foi resolvido, vem sendo estudado, vem sendo melhorado, novas ferramentas vão surgindo para aprimorar, mas tudo se iniciou com esse mapeamento do seu processo, mapeamento da sua rotina, onde você estava perdendo tempo e quais são as soluções que você vai implementando. Atualmente, hoje eu estou trabalhando num projeto que um dos nossos parceiros no projeto é uma empresa de engenharia australiana. Então, assim, a gente usa BIM, porque assim, ele faz toda uma modelagem lá da planta, a gente faz uma modelagem aqui no Brasil da nossa, essas duas modelagens estão integradas no mesmo banco de dados e pronto. Maravilha. Você pode ter um cara trabalhando na Austrália, outro cara trabalhando na China, outro no Canadá, no Brasil. Uma vez que está tudo associado ao mesmo banco de dados, pronto. Não tem Resolve o problema. O cara mexe lá, eu já vi que ele mexeu aqui. Opa, peraí, que você mexeu aqui, deu clash numa outra modelagem que eu fiz, volta aí, desfaz. Então, nossa, revoluciona. Não, e isso já está sendo levado para a política, porque na Inglaterra, que é o primeiro país a utilizar o BIM, é obrigatório qualquer obra de infraestrutura as empresas utilizarem o BIM. Porque olha, eu vou te dizer, auditar e fiscalizar em tempo real. Não precisa nem dizer, assim, tudo bem, é obrigatório, mas, cara, é tão positivo, é tão saudável. Porque não precisa nem ser obrigatório. Quem simplesmente não adotar esse negócio vai morrer. Verdade. Não precisa nem obrigar. O cara simplesmente que não adotar isso, ele vai desaparecer. Exatamente. Porque às vezes o trabalho do pessoal no campo, quando você tem 200, 300, 1000 pessoas paradas, a culpa, aí você sacrifica lá o gerente de construção, aí bota hora extra, e faz o diabo lá. Aí não é lá. O problema foi porque ninguém identificou o problema no início, na engenharia base. Cara, você ter 4 mil homens trabalhando no canteiro, construindo uma planta, e dá algum problema, você não conseguir alimentar o pessoal de construção e montagem com informações de engenharia, você para um canteiro de obras. Então, o negócio é muito crítico, é muito importante. E mais do que dinheiro, meu irmão. A gente vazia a oficina do capítulo. Nossa. Você tem 4 mil homens parados, sem fazer nada. Não, nossa senhora. Fica até assustado. É uma experiência muito ruim. Meu Deus. Mas assim, a gente já tá meio começando a falar de BIM, Filipão. Vamos fazer isso no outro podcast. Com certeza. E se você gostou, pessoal, escreve aí. Se você realmente quer saber um pouco mais sobre BIM, que é o futuro, deixa aí nos seus comentários. A gente vai falar sobre BIM. Com certeza. Mas fechando o mapeamento de processo, espero que vocês tenham entendido que é uma coisa simples. A gente adota muito a filosofia do... Tem uma metodologia que veio da Marinha Americana, que é o KISS, que é Keep It Simple, Stupid, né? Mantenha isso simples. É isso aí. Seu estúpido. Você, agora não fala mais isso, né? Agora mantenha isso simples ou simplifique, né?
Por quê? Porque tem coisas muito complicadas, não vai para frente. Você vai gastar dinheiro, vai se estressar e a coisa não vai acontecer. Então, todas essas metodologias que nós estamos apresentando para vocês são metodologias que nós aplicamos na vida. Tu vê, a gente está falando de situações que aconteceram com a gente e que a gente espera que ajude vocês de alguma forma. Mapeamento de processo, você precisa de papel, lápis e um relógio. Você parar um dia antes, botar no papel tudo que você tem que fazer e quanto tempo você acredita que vai perder. E depois analisar como que você pode fazer isso de forma mais rápida, para sobrar tempo para você, sei lá, ler uma revista, ler um artigo, ler um livro, ou ver um programa da televisão, ou assistir um vídeo no YouTube, ou o que for. Ou passar mais tempo com a sua família, ou, entendeu? Não trazer trabalho para casa, porque é o que vai acontecer. Perfeito. Perfeito, meu caro amigo sobrevivente. Espero que você tenha gostado desse podcast. Ficou com alguma dúvida, não gostou de alguma coisa que a gente tenha dito? Bota teu comentário aí, vamos discutir, sugira novos temas e é isso. A gente agradece pela sua atenção, pelos seus comentários e seguimos na luta em busca da sobrevivência. É isso aí. Nós estamos em outras redes sociais, procura a gente no Instagram, no Twitter. Oi, e não esquece de se inscrever no canal. Aproveita, se você sobreviveu até agora, se inscreve aí no canal. E dá aquele like maroto aí pra dar uma força pra gente. Sobrevivendo mais uma semana. É isso aí. Beleza? Beleza então, mestre Otávio. Tamo beleza, junto. Beleza, mestre Filipão. Tamo junto, pessoal. Grande abraço. Até a próxima. Até a próxima. Tchau, tchau.